À tarde, Onyx Lorenzoni comparou o risco de uma arma em casa para uma criança com o risco de ela se machucar com um liquidificador. A declaração foi dada sem a presença de câmeras. A gente vê criança pequena botar o dedo no liquidificador e ligar o liquidificador e perde o dedinho. Então, nós vamos proibir os liquidificadores? Não. É uma questão de educação, é uma questão de orientação. No caso da arma, a mesma coisa.